feliz da vida. Aliás, eu tô feliz da vida desde o dia que eu recebi o telefonema. Pois é, louca, a gente não repara na minha franja mal cortada porque eu não vou acertar de jeito nenhum. Até que ela cresceu rápido, mas eu não vou acertar, não. Tô doida que ela cresça mais pra botar ela pro lado. E aí, olha o cabelinho que eu vou botar. Índio, índio, índio. Como diz meu namorado, Índia Potira. Mas vamos parar de lero, lero, de muita palhaçada, porque o vídeo aqui é outro. Vocês já viram na descrição do vídeo, né? Que hoje eu vim mostrar os meus recebidos da minha nova parceira, que é a Zap Cosméticos. Bom, gente, minhas coisinhas até que enfim chegaram. Eu já tava ficando já impaciente, porque os correios demoraram uma eternidade. Como assim? A caixa chegou no dia 11. Eles me entregaram no dia 16. Então foram 5 dias de angústia. Porque geralmente chega, eles entregam no outro dia. Mas dessa vez não, eles resolveram me deixar ansiosa. E eu, quando fico ansiosa, eu começo a comer, começo a comer, começo a comer. E a pessoa começa a engordar. Então, não gostei dessa ansiedade. Mas em compensação, eu tô muito feliz. Sabe que é você receber um telefonema e a pessoa elogiar o seu trabalho, dizer que gostou do seu vídeo e falar um monte de coisa e você ficar assim, sem ação no telefone, sim, sim, ah, obrigada, obrigada. Eu fiquei sem ação no telefone. Quando eles desligaram, eu comecei a gritar de felicidade. A pessoa é doida, mas tudo bem. Bom, meninas, eu vou mostrar a caixinha, porque eu já tirei tudo dentro da caixa já, certo? Mas eu vou mostrar a caixa pra vocês, porque se eu não mostrar a caixa pra vocês, vocês me batam, me batem. A minha caixinha da Zap. Zap Cosméticos. Gente, quando eu vi o carro do correio pintar na porta, pintar na esquina, eu saí de dentro de casa. Dessa vez eu não saí de toalha, não, tá? Dessa vez eu não saí de toalha. Eu tava vestida. Eu tava no computador trabalhando e eu vi o carro pintar na esquina. Eu só saí correndo. E fiquei esperando, pra depois ele dizer que não me encontrou em casa, tá bom? Bom, meninas. Eu, como vocês sabem, aí eu já falei a vocês, vocês já viram o post no blog, vocês já viram no Face. Eu tô com uma nova parceria que é com a empresa Zap Cosméticos, com a loja Trenzo Story, tá bom? Eu vou deixar o link da loja aqui embaixo pra vocês irem lá visitar. Os produtos de lançamento da Zap é cada um mais lindo que o outro e eu quero testar todos. Todos, né? Ainda bem que eu tenho a minha modelo. Minha modelo, a minha cunhada, que vai me ajudar aí a fazer esses testes. A minha loira, né? Que vou usar tanto em mim e vou usar nela também e nas minhas clientes, claro, né? Eu vou mostrar primeiro. Veio dois catálogos na caixa, tá bom? Vou mostrar primeiro o da VIP, a Ney VIP, pra quem me perguntou essa semana se eles ainda estavam fabricando a VIP, tá bom? Então, a VIP só mudou o nome, que agora é Ney VIP. A minha só tem escrito VIP, né? Que tem resenha dela aí no canal pra vocês. Eu gosto muito, gostei também muito de trabalhar com ela, mas eu trabalho mais com a Zap Cosméticos, tá bom? Ah, Lili, você trabalha mais com a Zap Cosméticos por quê? Por causa da parceria eu fiz, não. Porque quando eles me contrataram, quando eles me entraram em contato comigo, eu já trabalhava com a Zap Cosméticos, tá? Então pra mim foi uma surpresa maravilhosamente maravilhosa, porque eu já trabalhava com produto e já gostava. Eu gosto muito de trabalhar com a Zap, certo? Tanto o Botox quanto a Progressiva. Esse é o catálogo da VIP, como eu tava falando. Tá bom? Vários produtos maravilhosos pra vocês. E eu tô doida pra testar essa linha aqui, ó. Essa linha. Minha colega trabalha com ela no salão. Tô doida pra testar essa linha do Argan, né? Então, esse aqui é o catálogo da VIP Cosméticos. Vou botar aqui assim, que esse catálogo aqui eu vou guardar. E esse aqui é o catálogo da Zap. Gente, olha que modelo linda. Linda, linda, linda essa modelo da Zap, né? E aqui já de cara, logo você já vê logo a nova embalagem da Progressiva, né? Tratamento da Progressiva Zap. Deixa eu abrir aqui, que eu sou meio desastrada. Para cabelos loiros. Temos também esse tratamento, esse aqui. Esse aqui é para cabelo loiro, né? É para cabelo loiro, a Blue Time.
São para cabelos loiros. Temos também para cabelos vermelhos, platinados, loiros, que é o matizador, né, o Magic. Temos a LED. Temos a linha aqui Morte e Vida, que é lançamento. Essa linha aqui, Morte e Vida, aqui é lançamento da Zap. Belinha, eu tô gravando, sabia? Ó, as linhas de tratamento. Tem também o banho de verniz. Tá bom? Temos várias linhas. Muita coisa boa, tá, gente? E aqui no catálogo vem falando sobre a empresa. A Zap. Né? Aqui atrás vocês verem. Esse é o catálogo que veio. Bom, eu vou mostrar a vocês. Mas antes disso, eu vou falar uma coisinha. Essa aqui é a embalagem antiga, tá? Da Zap. Então, provavelmente, quando vocês comprarem, porque já me perguntaram já em relação a isso, essa aqui é a embalagem antiga. E algumas pessoas já estão comprando com essa embalagem ainda, tá bom? Que vem com relevo, Então, essa aqui é a embalagem antiga da Zap. Meu shampoo ainda tá cheio, porque eu acabei usando mais o shampoo da VIP do que o da Zap. E a progressiva ainda tá por aqui ainda. Tá? Porque esse aqui já é o meu segundo potinho de progressiva já. Não tá aqui. Que tanto eu uso como eu uso nas minhas clientes, né? Então tá aqui, né? E essa lindeza aqui, essa coisa linda aqui, é a embalagem nova. Gente, é linda. Linda a embalagem nova. Linda, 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 linda pra vocês. A embalagem nova, linda. Amei essa. Eu quando vi no site, na fanpage da Trezo, eu fiquei doida quando eu vi a nova embalagem na fanpage. Certo? Esse aqui é o... Ele vem escrito, na antiga vem escrito... É, profissional tratamento capilar, que é essa aqui, 1 litro. A de cá vem escrito All Time. É, máscara, equilíbrio capilar, máscara, condicionante. Ela vem escrita assim, ó. All Time. Lindo, lindo, lindo. Aí, o logotipo da Zap. Lindo. Aí, mãe, fez, se eu apertar esse botão aqui, faz o quê? Eu fiz nada, mãe. É um enfeite. Deixa eu apertar esse botão. Ai, Jesus. Né? Olha a diferença. De uma pra outra. A de cá é enorme. A de cá é enorme por causa da tampa. Então, gostei da tampa. Né? E eu quero mostrar uma coisa a vocês. Porque me perguntaram. Eu vou desmanchar. Vou botar aqui. Cheirinho de tutti-frutti. Até que diminuiu mais um pouquinho. Estão vendo? A cor como é. E a Zap tem esses pontinhos preto. Certo? Diferente de uma que eu vi essa semana no salão. Porque essa semana que eu fui no salão fazer meu cabelo, como eu viajei, eu acabei molhando o cabelo e eu tive que ir pra voltar, eu tive que fazer o cabelo. Então eu fui no salão fazer o cabelo e eu não aguentei ficar no salão por causa do cheiro do produto. Aí eu perguntei que progressiva era que ela tava usando. É a Zap, eu fiz, não é a Zap mesmo. Que isso, você ficar dentro de um local e não conseguir nem respirar, mulher de máscara. Isso não é a Zap não, meu amor. Isso aí é falsificada. A pessoa conhece, eu trabalho com ela. Então aqui, a nova embalagem da nossa progressiva, que eu vou testar. Claro que eu vou testar. Pra semana eu já tô usando ela já. Né? E a máscara? 60 segundos impacto. Alto impacto. Olha que embalagem maravilhosa. Linda, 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 linda. Né? É... hidratante capilar, máscara, condicionante, 60 segundos. Segundos. Alto impacto, 6 em 1. Brilho intenso, desembaraço, emoliência, ação reconstrutora, hidratação profunda, fortalecimento dos fios, reparador capilar. Tô doida pra usar isso aqui. Vou abrir pra vocês. Ó. Muito cheirosa. Muito cheirosa mesmo. A tampinha vem escrito Zap. Muito cheirosa mesmo, mesmo, mesmo. Eu tô doida pra usar. Doida pra usar, né? Então, aqui. Então, esse foi o meu recebido do mês. Esse eu vou testar. Essa semana eu já testo. Principalmente a hidratação de alto impacto. A progressiva eu vou testar pra semana, né? Mas a progressiva eu já vou fazer já na minha cunhada já. Porque ela tava também esperando. E ela é minha modelo. Quando eu quero gravar, ela é minha... Ela vai virar minha modelo em relação... a usar os produtos da Zap. Eu vou trazer pra vocês. Estão testando em mim.
como testando a minha modelo loira, né? Então é isso aí, meninas. Eu tô muito feliz. Eu tô muito agradecida pelo reconhecimento do meu trabalho, certo? Muito agradecida mesmo por ter vocês aqui comigo. Então, isso aqui não é só pra mim. É pra vocês também que fazem esse canal ser o que ele é. Certo, meus amores? Então, é isso aí. Até o próximo vídeo. Vou deixar a descrição, o link da loja aqui embaixo pra vocês. Que é a loja oficial da empresa Zap Cosméticos. Certo? Então, lá tem todas as progressivas. Tanto da Zap como da Neivip, todos os produtos, tem os lançamentos também que vocês vão gostar. Então, dá uma passadinha lá na loja, curta a nossa fanpage da Trenzo, que você vai ficar sabendo todas as novidades que vem aí e várias promoções legais pra vocês. Então é isso aí. Um beijo, um cheiro, fique com Deus. Bye, bye, que eu fui. Tchau, amores.